Encosta lá, Barquinho. Encosta lá, encosta lá. E aí, Flávio? Pega na orelha! Não vai meter uma bala esse bicho! Para aí, dá uma luz pra cá que eu atacar uma bala nele! Aí! Deixa que cruze! Vamos dar uma brincada! Não! É balote! É balote! Pode deixar, pode deixar. Não atira? Pode deixar. Porco! Ê, porco! Porco, porco, porco! Opa! Ah! Aí, dá uma luzinha pra ele. Deu? Não! Vai lá do outro lado, hein? Vai, tira. Acho que agora pegou. Tu errou o tiro de cima. Tá, os cachorros, pega os cachorros lá, pode largar. Só agora, pula pro meu barco que tu me ajuda. O que tu quer fazer? Tem que me ajudar a carregar. Tá, vai um pouquinho então. Pode largar, não, pode largar o porco. O porco pode largar, larga a tua arma. Passa pro meu barco. Agarra aí. Olha, ó. Errou de Vamos fazer uma autópsia agora. Não, bateu nas costas do porco. Mas é pesadinha essa porquinha. Vai, tá porca, tio. Que rico, bicho.